Episódio 10. Eu não nasci para ser pedra. E teve um dia que eu passei batom pra entrar na casa do gigante. E ele mostrou a danada da Muiraquitã e ele veio atrás de mim. Eu corri e perna pra que te quero. O gigante vai ficando pra trás. E eu, o gigante pra trás e eu te acho, o gigante. Saudade do gigante, saudade. Macunaíma, um desconcerto rapsódico, um podcast inconsequente inspirado no livro de Mário de Andrade. O herói se orgulhava de tantas glórias passadas e se punha contando para o Aruaí todos os dias. Uma feita, janeiro chegado, Macunaíma acordou tarde com o pio agourento do Tincuã. O Aruaí desaparecera. Só o galo com a galinha brigando por causa de uma aranha derradeira. Fazia um calorão parado tão imenso, mas tão imenso, que se escutava o sininho de vidro dos gafanhotos. Véi, a sol, escorregava pelo corpo de Macunaíma, fazendo cosquinhas, virada em mão de moça. Era a malvadeza da vingarenta só por causa do herói não ter se amulherado com uma das filhas da luz. A mão de moça vinha e escorregava tão de manso, tão... no corpo. Que vontade nos músculos pela primeira vez, espetado depois de tanto tempo. Faz muito tempo que Macunaíma não brinca. Água fria diz que é bom para espantar as vontades. O herói tirou a penugem de teia, vestindo todo o corpo dele, e foi tomar banho no lagoão. A lagoa estava toda coberta de ouro e prata. E Macunaíma enxergou lá no fundo uma cunhã lindíssima, alvinha, e padeceu de mais vontade. Macunaíma, tá demorando por quê? E a cunhã lindíssima era a Uiara. Deu uma vontade no herói tão imensa que alargou o corpo dele e a boca umedeceu. Mani. Macunaíma queria a dona. Botava o dedão na água, mas quando sentia o frio da água, retirava o dedão. Foi assim muitas vezes. Se aproximava o pino do dia. Véi, estava zangadíssima. Torcia para Macunaíma cair nos braços traiçoeiros da moça no lagoão. Mas o herói tinha medo do frio. Véi sabia que a moça era a Uiara. E a Uiara vinha chegando outra vez, com muitas danças. Que boniteza que ela é. E o herói indeciso, vai, não vai. Sol teve raiva. Pegou num rabo de tatu de calorão e guascou o lombo do herói. Ai, diaba! A dona ali diz que, abrindo os braços, mostrando a graça, fechando os olhos, molenga, Macunaíma sentiu fogo no espinhaço, estremeceu, fez pontaria, se jogou feito em cima dela. Ju, ju, ju! Véi chorou de vitória. As lágrimas caíram na lagoa num chuveiro de ouro e de ouro. Era o pino do dia.
Quando Macunaíma voltou na praia, se percebia que brigara muito lá no fundo. Ficou de bruços um tempão, com a vida dependurada nos respiros fatigados. Estava sangrando com mordidas pelo corpo todo, sem perna direita, sem os dedões, sem os cocos da baía, sem orelhas, sem nariz, sem nenhum dos seus tesouros. Afinal, pôde se erguer quando deu tempo das perdas, teve ódio de véi. O herói pulou dando um grito que encurtou o tamanho do dia. As piranhas tinham comido também o beiço dele. E a Muiraquitã ficou feito louco. Arrancou uma montanha de timbó e envenenou para sempre o lagoão. Todos os peixes morreram e ficaram boiando com a barriga para cima. Então, Macunaíma destripou todas as piranhas e todos os botos, caqueando a Muiraquitã nas barrigadas. Foi uma sangueira mãe escorrendo sobre a terra e tudo ficou tinto de sangue. Era a boca da noite e Macunaíma campeava. A Muiraquitã! A Muiraquitã! A Muiraquitã! Achou os 2 brincos, achou os dedões, achou as orelhas, os nuquiris, o nariz. Porém, a perna e a Muiraquitã não achou, não. Não! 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 Minha malvada! E campeava, mas nada. O herói varava o campo saltando na perna só. Lembrança! Lembrança da minha malvada! Não vejo nem ela, nem você. Não vejo nada. E pulava mais. As lágrimas pingavam dos olhinhos azuis dele sobre as florzinhas brancas do campo. O herói não podia mais. Parou, cruzou os braços num desespero tão heróico que tudo se alargou no espaço para conter o silêncio daquele penar. Então, Macunaíma não achou mais graça nesta terra. Capei, bem nova, relumeava lá na gupiara do céu. Macunaíma cismou ainda meio indeciso, sem saber se ia morar no céu ou na ilha de Marajó. Tudo que fora a existência dele, apesar de tantos casos, tanta brincadeira, tanta ilusão, tanto sofrimento, tanto heroísmo, afinal, não fora senão um se deixar viver. Qual que? Quando o urubu está de caipora, o de baixo caga no de cima. Este mundo não tem jeito mais. E eu vou pro céu. Ia pro céu viver com a marvada. Ia ser o brilho bonito inútil, porém de mais uma constelação. Não fazia mal que fosse brilho inútil. Pelo menos era o mesmo de todos esses parentes, de todos os pais dos vivos da sua terra, mães, pais, manos, cunhãs, cunhadas, cunhatãs, todos esses conhecidos que vivem agora do brilho inútil das estrelas. Plantou uma semente do cipó matamatá, filho da luna. Enquanto o cipó crescia, agarrou numa itá pontuda e escreveu na laje que já fora jabuti num tempo muito de dentes. Não vim no mundo para ser pedra. A planta já tinha crescido e se agarrava numa ponta de capim. O herói, capenga, enfiou a gaiola dos legornes no braço e foi subindo para o céu. Vamos dar,
vamos dar a despedida, Tapera. Tal e qual passarinho, Tapera. Bateu asa, foi embora, Tapera. Deixou a pena no ninho, Tapera. Pau Hipódole teve dó de Macunaíma. Fez uma feitiçaria. Agarrou 3 pauzinhos, jogou pro alto, fez a encruzilhada e virou o Macunaíma com todo o estenderete dele. Galo, galinha, gaiola, revólver, relógio, numa constelação nova. É a constelação da Ursa Maior. Dizem que um professor, naturalmente alemão, andou falando por aí, por causa da perna só da Ursa Maior, que ela é o Saci. Não é, não. Saci ainda para neste mundo espalhando fogueira e trançando crina de bagual. A Ursa Maior é Macunaíma. É mesmo o herói capenga que, de tanto penar na terra, sem saúde e com muita saúva, se aborreceu de tudo. Foi-se embora e banza solitário no campo vasto do céu. Acabou-se a história e morreu a Vitória. Não havia mais ninguém lá. Os filhos da tribo Tapanhuma se acabaram de um em um. Não havia mais ninguém lá. Tudo era a solidão do deserto. Um silêncio imenso dormia à beira-rio do Urariquera. Nenhum conhecido sobre a terra não sabia nem falar na fala da tribo, nem contar aqueles causos tão pançudos. Agora, os manos virados na sombra leprosa eram a segunda cabeça do pai do urubu. E Macunaíma era a constelação da Ursa Maior. Uma feita, um homem foi lá. O deserto tamanho matava os peixes e os passarinhos de pavor. E a própria natureza desmaiara e caíra num gesto largado. A tribo se acabara. A família virara sombras. A maloca ruíra minada pelas saúvas. E Macunaíma subira para o céu. Porém, ficara o Aruaí do séquito daqueles tempos de dantes, em que o herói fora o grande Macunaíma imperador. Ô Mário, café da tarde tá pronto. Vem logo, sai dessa rede e larga esse caderno. Tá bom, tia. Já vou. Já vou. Fim. Macunaíma, um desconcerto rapsódico. Adaptação livre da obra de Mário de Andrade. Roteiro: Ivan Andrade. Direção: Américo Córdula. Sonoplastia e direção musical: Edésio Aragão. Vozes: Andréia Duarte, Lara Córdula, Pascoal da Conceição, Tadeu de Pietro, Américo Córdula. Participação especial de Cacá Carvalho como Macunaíma. Engenheiro e técnico de gravação, Gustavo Breyer. Produção técnica, Raul Teixeira. Produção executiva, Silvana Bragato. Consultoria bibliográfica, Célio Turino. Gravado no estúdio Breyer Lab, São Paulo. Agradecimento especial à deputada federal Luísa Erundina. Esta série de podcast faz parte do projeto Tecendo a Cultura, do Instituto Casa Comum, realizado com recursos do Fundo Nacional de Cultura, FNC, por meio do termo de fomento 931623/2022, junto ao Ministério da Cultura,
Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução. Estes episódios estão disponíveis no canal do Instituto Casa Comum, no Spotify e demais plataformas de podcast. Também no site www.institutocasacomum.org. Nos acompanhem nas redes sociais, @Instituto Casa Comum.